Nas eleições municipais, três deputados estaduais e um suplente estão concorrendo ao cargo de prefeito em seus respectivos municípios. Carminha Paiva, do Partido Republicanos, está no primeiro mandato como deputada estadual e concorre à Prefeitura de Nossa Senhora do Socorro. Doutor Samuel Carvalho, do Cidadania, está no segundo mandato como parlamentar do Legislativo Sergipano e também disputa a Prefeitura de Nossa Senhora do Socorro. Em seu terceiro mandato, Gérgio Passos, do Cidadania, concorre ao Executivo Municipal de Ribeirópolis. E Sérgio Reis, do PSD, que é suplente de deputado estadual e já assumiu a titularidade nessa legislatura, concorre a prefeito pelo município de Lagarto.